que é ensaiado pelos meus colegas Eva. Se não houver nenhuma, ligado às nossas palavras. Dona Maria, se estiver por aqui, está, venho aqui dar uma palavrinha final, rápida, de agradecimento a esta gala solidária organizada pela Rosal e que esta tarde nos proporcionou também uma tarde de domingo diferente, apesar de um dia bonito lá fora. Estivemos aqui reunidos em torno de uma causa. Eu penso que ela está lá fora. Não sei se... Já irá. Obrigado, Dona Maria. Chegou o momento de darmos aqui uma palavrinha breve, peço de agradecimento a tudo aquilo que vimos e assistimos. E olha, para já eu também tenho que agradecer. Obrigado por participei numa tarde de domingo diferente. E muito obrigado também por isso. E ficamos impressionados com toda a envolvência do Rosal, que nos trouxeram praticamente no pouco mais daquilo que fazem e que preencheram praticamente todo este palco. Portanto, olha, muito obrigado da minha parte, obrigado também pelo equipe que me proporcionou, está bem? Obrigado. Bom, vou ter que agradecer o ensinamento, porque temos chegado a muito em mais um lado. Vou agradecer ao Marcelo, já agradeceu o Rui, é que tenho que agradecer a ele. Já estou a ver uma sala de desafio, toda a gente já está um bocadinho cansada. Pronto, queria agradecer ao Sr. Rui, ao Unicórnio, à Paula do Rosal, que está com o chapéu, à Rosal, todos os membros, ao Fernando Santos, no Enquadro Munda, São Minus, ao Cândido, meu amigo, meu companheiro, que tem feito tudo o que eu tenho pedido. Obrigado ao Presidente da Junta de Freguesia, que ajuda-se sempre, muitas vezes não vai, mas está lá, vai estar, com riscos, com guetes, com tudo. É a única pessoa. Agradeço ao meu Presidente da Câmara, que tem sido muito meu amigo. Agradeço por um quadro que ele comprou, que adquiriu, que era do Osvaldo, mas neste momento faz parte do património da cultura da Câmara Municipal, era do pintor João Vitório Costa. E nós temos a fazer rifas de outro quadro, mas não tem nada a ver com este quadro, porque há aqui uma confusão. As pessoas pensam que o quadro do João Vitório vem virar a Câmara e nós agora temos a fazer rifas, mas não. O quadro que nós estamos a rifar é de um pintor, que é o do professor Carlos Montunes, que é um pintor de Braga, que fez voluntariado com o meu filho mais novo, na Noruega, e quando o filho pediu, e ele deu. Quando vendermos a dele, está disposto para mandar outro. Portanto, não haja dúvidas que a gente não vendeu à Câmara e agora está a fazer rifas. Um é uma coisa, outro é outro lado. É outro lado. Portanto, já agradeci ao Zé Carlos, em nome de todos. Agradeço às pessoas que aqui não estão presentes, mas que compram sempre o dinheiro e são das fazendas de Almeida. Agradeço ao Sr. Arlindo por aquele franjo e que saiu da porta da rua e já estava a dizer que ia fazer outro programa para fazer aqui para o Gonçalo, que nunca me deixou também de ir para a minha. Mas eu fiz questão de agradecer ao Zé Carlos. Não foi porque o Zé Carlos era mais importante que os outros elementos. É porque eu agradeci na pessoa do Zé Carlos nos dar aula toda a gente. Pronto. E era uma pessoa com quem eu mais tinha, pronto, mais intimidade, até nem sabia que eu vinha agora. Pronto. Portanto, agradeço a todos. Muito obrigado. Nunca tenham pena de ajudar. Pensem sempre que quando vão ajudar é porque não precisam de ajuda, porque é tão triste pedir. É tristíssimo. Pensem nisso. Um beijo para vocês todos e muito obrigado por ficarem até ao fim. Obrigado. Naturalmente todos nós conhecemos a sua família. Portanto, muito
agradecimentos da troca também à freguesia que acolheu hoje este evento, Fazendas de Almeirim, ao próprio Centro Cultural de Fazendas de Almeirim, que está relacionado com a Junta de Freguesia, que está também relacionado também com a Câmara Municipal de Almeirim. O Sr. Presidente da Junta de Freguesia, que é o nome está aqui na qualidade, Presidente também da USAL, da Associação Sérvia de Almeirim, a ASA também neste caso. E, portanto, esta foi mais uma iniciativa. Vamos nos encontrar por aí, por certo. O último comando cabe exatamente dentro de instantes ao grupo de danças tradicionais. Já me foi esclarecido, não aqui, mas num outro evento, que não é um grupo de folclore. E, portanto, é um grupo de danças tradicionais que recria em palco ao som, com o som gravado, portanto, vai ser disparado o som da nossa técnica, que com o som gravado recriam um pouco dessas danças tradicionais, ribeirinhas, essencialmente, vai. Eu chamo o José Casé para guardar aqui uma boladinha, já agora, só para nos ajudar a introduzir aquilo que é este grupo de danças tradicionais. Boa tarde, bem-vindo. Bem. E que, naturalmente, como já me referiu noutro evento, não é um restaurador, é um grupo que recria danças tradicionais em música gravada e depois que executa, nomeadamente, penso que é mais do repertório ribeirinhas, não é? Ou não? Muito boa tarde. Neste momento é o António Batistano e, nomeadamente, também fica do Arquatejo. É dono da Sala Natural, e é dono das minhas músicas gravadas. Ainda não tenho nada de muitas fazendas, de Palmeirinho, mas é provável que sim, porque é um grupo da Universidade de Sérvia, não tem nada a ver com o Rancho Popolo. Também não tem nada a ver com miúdos que começaram a dançar, agora são desta idade já dançaram. Já viu que há por exemplo crianças com 5, 6 anos a dançar, já estão a aprender agora. Há uma diferença muito grande, que estes começaram a dançar. Há alguns com 70, outros com 80. Portanto, aquilo que eles vêm aqui fazer hoje, já depois de terem passado por todas as atividades que eu aprendi, é muito bom. Há aqui um par que já não está em condições, já não pode, coitado, já está mesmo. Eles têm participado em todas e estarem aqui ainda a esta hora aqui e prontos para dançar mais um bocado é obra. Eu tenho que lhes agradecer a eles a dedicação que eles têm com os vistos. É maravilhoso para eles. Muito obrigado. Eles hoje dormem muito bem à noite, porque devem estar exaustos. Um aplauso para o Sr. Rafael, coordenador deste grupo de danças tradicionais. Até já. Uma última palavrinha. Eles estão aqui para que estão quase. De facto, a Paulinha, a Paula Guerra, que é uma grande organizadora do estudo, ela criou duas escadas há pouco. Ela foi para casa para segurar, porque estava aqui com uma bola nas canelas, estava com algumas dores. As melhoras para ela, não queríamos que isso tivesse acontecido e ela deveria estar agora aqui também connosco neste sinal de gala solidária, mas pronto, foi a força maior dela se ter ausentado sensivelmente a meio deste espetáculo. As melhores, um beijinho muito querido para a Paula Guerra, que é também uma alma com grande vida, que se liga também sempre a estas causas, para além de todo o trabalho que ela tem desenvolvido na ASA e também na USAL. Um aplauso para ela, um beijinho, com as melhores, ricas e fantásticas, mas nada de cá, os dois, os muito bem. Está tudo postos? Está quase tudo postos. Despeço-me já. Uma boa tarde, continuação de bom fim de semana, está quase a terminar. Desculpem lá qualquer coisinha, desde a tentada da hora, mas com esta organização, compreendo que diversas participações da USAL foram necessárias aqui. Algumas entrevistas, alguma conversa serem mais alongada, mas ajudou para eles, coitados, terem de trocar de roupa, tirarem todo o manifesto para a próxima disciplina. Como dissemos, foi teatro, foi canto, foi dança, foi tudo, foi tudo. E, portanto, parabéns pelo excelente trabalho também que a USAL está a fazer, ocupando estes séries e, naturalmente, estão receptivos a quem quiser participar com eles nestas atividades e noutras e ocupar os seus dias, pois assim vale a pena estar e andar nestas atividades, apesar da idade, porque claro que são jovens, mas ter esta capacidade de estar disponíveis e adaptar-se a todas estas modalidades não é fácil. Portanto, bem-ajam a todos estes jovens. Vamos deixar com um boa tarde e um agradecimento com o grupo de danças tradicionais. Vamos lá.